Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Gente, hoje eu trouxe uma pasta para vocês, uma receitinha maravilhosa para você reaproveitar a casca de laranja, tanto de laranja como mexerica e também de limão, tá? É a mesma coisa. Aqui, gente, eu já botei 1 litro de água aqui, tá? Tem 1 litro de água que eu botei, 2 copinhos desse daqui. Aqui eu tenho 12 cascas de laranja, tá? 12, ó. Tá até meio congeladazinha aqui, ó. Tá até com um pouquinho de gelo. Ó. Tá com um pouquinho de gelo aqui, porque eu fui. Meu marido descascou a laranja. Aí eu falei pra ele, ó, vou guardar no saquinho no congelador pra fazer uma pasta, Brilho. Porque ele sabe que a acidez da laranja e do limão dá um brilho enorme, né? Nas panelas e lava muito bem as louças. É maravilhoso. Então, eu tenho casca aqui, gente, de 12 laranja, tá? Você vai juntando aí, vai botando um saquinho no congelador e deixa pra tudo inteiro, ó, tá? Mas tão limpinha, lavadinha. 1 litro de água e cascas de 12 laranja, tá? Aqui eu tenho um sabão IP ralado, tá? Glicerinado. Eu não sei por que, gente, ele veio assim amarelado. Vou até mostrar pra vocês e veio essa cor assim. E bem esquisito, ó. Olha a cor que tá. Um amarelado estranho, né? Olha a diferença do outro que eu tenho aqui. Olha, antes ele vinha assim, bem clarinho, tá vendo? Olha como veio diferente. Ó, olha a cor. Mas é glicerinado, né? Vamos fazer com ele, tá? Então eu ralei um dele, tirei desse pacote aqui. E aquele outro ali é pra mim fazer base. Então, pra ficar transparente, né? Já viu. E aqui, gente, eu vou colocar isso aqui no fogo pra ferver, tá? Com 10, 10 não, 5 colheres de sopa de açúcar, gente. Olha o exagero. Uma, dois, três, quatro e 5 colheres, tá? Vou botar até esse restinho aqui. Não tem problema não. Aí, esse aqui vai ferver e eu vou jogar em cima desse sabão aqui. Não vai precisar levar o fogo. Que daqui mesmo a gente vai dissolver com a água fervendo aqui da casca de laranja, tá? E no final eu vou usar uma colher de sopa de bicarbonato de sódio, uma colher bem cheiona mesmo, tá? E 50 ml a 100 ml de álcool por aí, tá? No finalzinho, tá bom? Então eu vou levar essas cascas para ferver com litro de água e as 5 colheres de sopa de açúcar no fogo e já volto com vocês. Pronto, gente, já ferveu. Eu deixei, gente, 5 minutos fervendo, tá? Olha aqui como que tá. Aqui tô botando uma peneira. Ó, pra todas as casquinhas, tá vendo, ó? Tudo que tiver na laranja não vai passar pra nossa pasta, ó. Olha aí, quantas cascas. Tá vendo? Ó. Deixei ferver por 5 minutinhos. Ó, vou esperar escorrer aqui um pouco. Ó, caiu sobre o sabão. Olha lá que lindo, ó. Prontinho. Isso aqui dá pra você fazer um sabão em barra, tá? Sabão comum que você faz de 1 litro de óleo e a soda, você pode bater isso aqui junto com o óleo e mandar ver para fazer um sabãozinho show de bola aí, tá? Sabão em barra. Meu canal já tem já sabão em barra de soda com casca de laranja no caso. Agora aqui, gente, eu vou mexer, ó, aqui mesmo. Tá meio escurinho para vocês verem, né, gente? Cada lâmpada aqui tá ao contrário. Ah, e outra coisa, gente, o álcool já tem no meu canal, já que eu sempre falei com vocês há um tempo, que eu pego as cascas de laranja e boto dentro do álcool, ó. Coloco numa garrafa e vou. Aí eu encho ela até aqui de casca, né, que eu já fui usando. E completo com álcool, tá? Aí o álcool quando chega até aqui em cima já tá bom. Esse aqui tá bem curtido. Eu vou usar uns 100 ml desse álcool de casca de laranja, tá? Ó, vamos terminar aqui. Vamos lá, vou acelerar o vídeo rapidinho pra a gente dissolver isso aqui. Vambora. Só ajeitar aqui um pouquinho pra vocês. Pra vocês verem melhor. Bom, ajeitei aqui um pouquinho a câmera pra vocês verem melhor, tá? E vamos lá, vamos mexer. Bora lá. Eu vou pegar um fouet pra mexer. Tá fazendo espuma mesmo? Pra mexer, mas depois a gente vai borrifar álcool. Aí essa espuminha aqui some. Com fuinha vai ser mais rápido. Bora lá.
borrifando. Eu acho que dissolveu tudo. Eu vou borrifar um pouquinho de álcool aqui. Aí vai aparecer. Vai baixar a espuma. Ó, só se borrifar. Aí vai aparecer os pedacinhos, se realmente ficou algum pedacinho ainda ou não. Ó. Tá vendo? O álcool tira toda a espuma. Ó. Meu álcool tá acabando aqui no borrifador. Ó. Só a espuma todinha. Olha isso. Já vai aparecer aqui o glicerinado dele já. Meu álcool tá acabando. Vou botar mais álcool aqui, porque ninguém merece, né, gente? Mas olha. Ó. Ele tá lindo, tá vendo? Aqui, esse ponto aqui, gente, quente assim, você não pode botar nas formas, não, tá? Porque separa, ainda mais que a gente vai colocar bicarbonato. Só botar um pouco de álcool aqui. Aqui já tô usando álcool 70, tá? Aí, vou colocar aqui. Só um minutinho, gente. Eu vou fechar a porta aqui que o vizinho tá com som alto aqui. Pronto, gente. Fechei a porta ali, porque o som tava muito alto. O som do vizinho. Coloquei álcool aqui. Olha que diferença. Pai de miséria, Maria. Ó, prontinho. Aí aqui, gente, aqui eu vou colocar um pouco de detergente, tá? É opcional. Aqui detergente que fizemos no canal de laranja e camomila, gente. Olha aqui como ficou perfeito, ó. Ó, perfeito. Ficou muito bom esse detergente. Vou colocar 100 ml dele, tá? Ó. Olha como ficou grossinho, olha isso, ó. Ele ficou perfeito, tá muito bom esse detergente. 100 ml dele. É opcional, tá? Eu tô colocando porque eu quero. Pode ser detergente caseiro que você tem aí. Pode colocar. Eu vou misturar bem aqui. Vou colocar já o álcool ali de casca de laranja, tá? Vou misturar bem. Isso, a espada tá fazendo muito barulho esse colher aqui. Vou pegar uma outra que passa menos barulho. Ó, peguei essa aqui que é melhor pra mexer, que faz menos barulho também. Ah, o fundo da minha panela também já tá bem arregaçado também, já. Aí aqui eu vou colocar 100 ml desse álcool aqui de laranja. Olha que cor linda que ficou, gente. E tá com gruminho aqui, ó. Eu vou ter que peneirar ele. Pera aí. Vou passar essa peneira aqui bem fininha, tá? Que não passa nada, ó. Tá cheio de cisquinho, ó. Olha que cor linda, gente. Vai ficar show isso aqui. Mas mesmo assim, que cheiro de laranja. Gente, isso aqui tá uma maravilha. Ixi, tá muito, muito curtido isso aqui. Eu fiz de casca de abacaxi, fiz de casca de limão. Tá tudo ali. Aqui, ó, você vai mexer. Gente, que barulho tá no fundo da panela, gente. Horrível esse barulho, né, gente? Aqui eu já vou colocar o bicarbonato, tá? Aqui. Mas também vou colocar quente assim nas formas, não, tá? Vou colocar ele. Vou ver que tá quentinho, que meu bicarbonato adora dissolver. Vou botar mais 2 colheres, gente. Porque eu coloquei álcool, detergente. Ó, restinho. É 2 colheres de sopa bem cheia, tá? Tem que pegar mais um pacote ali. E colocar aqui no pote. Ó. Enquanto tá morninho, tá bom pra dissolver. Morninho não, ele tá quente, gente, ó. Não dá pra ficar com a mão direto assim, não. Ele tá quente. Mas eu não posso colocar ele quente nas formas, tá? Não posso, não. Eu tenho que... Ó, tá começando a engrossar. Olha que lindo, ó.
Olha isso, gente. Olha que maravilha. Ó. Lindo, lindo, lindo. Eita. Vai com medo de separar, porque tá muito. Ele tá quente. Quando ele tiver morno, eu tô com a mão aqui ainda, tá? Aqui na panela, ó. Mas eu vou continuar mexendo que o bicarbonato tem uns grãozinhos aqui ainda, ó, pra dissolver, ó. Agora acabou o barulhinho da panela. Vê se pode. Ó. Aqui, gente, eu vou deixar ele amarelinho mesmo. Eu vou colocar corante em gel amarelo gema, tá? Vou colocar aqui umas. Eita! Umas gotinhas. Olha as gotinhas. Deixar ele amarela mesmo. Essa pasta linda. É opcional o corante, tá, gente? Essência não precisa, que tá muito cheiroso. Muito, muito, muito cheiroso mesmo. Tá exalando aqui o cheiro de laranja aqui. Nossa, muito bom. Ó, isso aqui é espuma, a gente vai borrifar álcool, tá? Nessa espuma. Ó. É bom que já dá uma boa esfriada na pasta. E aqui eu vou colocar, gente, já nos potes, tá? Ó. Com essa espuma que tiver acabando, já vou colocar nos potes. Vou pegar aqui logo os potes para colocar. Acho que vai dar só dois só. Porque essa pasta ela é bem durinha, tá? Não quero uma pasta mole, pastosa, não. Aqui, borrifa álcool, que essa pasta bem bonita mesmo, sem espuma. E o álcool gelado vai ajudando a esfriar um pouco também, tá? Ó. Gente, tá muito cheirosa essa pasta. Nossa, como tá. Olha que lindo. Ó. Você vê que a espuma dela tá acabando. Mas esse álcool que eu coloquei aqui não vai cortar a espuma da sua pasta, não, tá? Não se preocupa, não. Borrifa um pouco mais de álcool. Ó, tá com espuma aqui ainda, ó. Ó lá nos cantinhos, ó. Ó. Espuminha. Aqui agora, gente, eu vou só esperar. Vou mexendo nela aqui, tá? Esperar ela engrossar. Ó. Engrossar mais do que isso aqui. Ela tá morna já, na verdade, tá? Ela já tá morna já. Aqui já pode colocar nos potes já. Ela tá quase fria. Ó. Tá quase fria já. Olha que linda. Olha, gente. Vamos ver a cor que ela vai estar amanhã, né? Vou colocar aqui em dois potes. E vamos ver. Você mexe. Ó, tá com a espuminha aqui de novo. Ó. Ah, Maria, é muito álcool, né? Não, gente. O álcool aqui tá saindo bem pouquinho. O bico do meu borrifador, acho que tá entupido. Não tá sendo álcool com força, com vontade, não. Ó. Vou colocar um aqui. Olha que coisa linda. Olha o creme. Olha, gente, que lindo. Seis potinhos aqui é de 500 ml cada um, tá? Ó. Acho que vai dar certinho. Vai ficar muito cheio. Opa! Muito cheio. Tem que fazer umzinho. Mas esse aqui eu deixo pra fazer o teste amanhã pra vocês, tá? Que eu vou ter que fazer teste pra vocês, né? Mas tá muito cheio, gente. Eu vou tirar um pouco. Tá muito cheio mesmo. Vou ter que tirar um pouco. Porque sabe o quê? Ainda tem a tampa ainda que vai vir. Tá? Vai vir a tampa ainda. Então não pode ultrapassar essa linha. Eu esqueci desse detalhe. Eu vou botar o outro num potinho que eu tenho ali, pequeno, tá? Ó. Num potinho menor. Vai dar, acho que dois potes desse aqui, grande e um pequeno. Vou pegar o pequeno aqui. Eu peguei esse aqui, gente. Ele vem com uva passas. Eu não sei quantos ml é ele, tá? Mas eu creio que deve ser 250. Vamos colocar aqui. Eba! Não tampa os potinhos agora, tá, gente? Só depois que tiver
A sua pasta já durinha, aí você tampa, tá? Senão pode criar água dentro dele, suar, né? E você perder a sua pasta. Olha aí. Isso aqui eu vou ficar fazendo o teste pra vocês amanhã, ó. Já tá endurecendo já, tá? Olha aí que lindo, gente. Só que aqui fez espuma, tá vendo? Você vai borrifar álcool, tá? Ó. Não deixa fazer espuma. Ó. Viu? Borrifa aos poucos, tá? Não é de vez, não. Assim. Senão sua pasta vai ficar feia, cheia de espuma. Pra vender, então, fica horrível, né, gente? Cheia de espuma, né? Ninguém merece, né? Ó. Borrifa que agora é só deixar aqui até amanhã, tá? Olha aqui como já tá já, ó. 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 Ó como ela tá dura já, viu? Rapidinho, tá? Vou deixar aqui amanhã eu volto com vocês, tá bom? Então até amanhã. Beijos. Olá, pessoal. Voltei nesse vídeo com a nossa pasta de laranja, tá? Vamos ver como ficou. Aqui, gente, fui encostar o dedo aqui, né? Acabei amassando a bichinha. Mas olha aqui, gente, ó. Que linda que tá. Olha só. Que pasta linda. Olha essa daqui também. Ih, tá até soltando o pote, eu acho. Deixa eu ver. Tá roxo aqui fora. Aí. Tá até saindo do pote, gente. Olha que coisa linda. Ó. Olha que pasta linda, ó. Cheirosa, com cheiro de laranja. Gente, ela tá maravilhosa essa pasta. Maravilhosa mesmo. Olha isso. E essa pequenininha que sobrou aqui. Vamos ver se ela tá. Ah, tá soltando também, ó. Olha isso. Ó. Aí, que coisinha fofa. Sai até do pote. Essas duas aqui eu vou deixar aqui. Aqui, ó. A vasilha, ó, endureceu, ressecou. Isso aqui, gente, vocês podem fazer uma água de sabão, tá? Como eu sempre falo, água de sabão, gente, é as sobras que fica na vasilha, você bota aqui 500 ml de água e bota para ferver. Já é uma água de sabão, tá? Quando eu fazer a receita de água de sabão, é assim. A mesma coisa é com produtos que a gente faz com soda. Quando você for lavar a vasilha, você bota 500 ml ou 1 litro de água, dependendo da quantidade do produto que você está fazendo, vira uma água de sabão, tá bom? Então, gente, eu tenho aqui, ó, uma cafeteira velhinha, velhinha, que eu nem tô usando mais, tá jogada aqui, tá? Tá bem feio por dentro também aqui, tá jogada ali fora. Então, eu vou pegar aqui a esponja, ó, não tomei vergonha na cara, não comprei, mas amanhã eu vou fazer como, vou comprar a esponja pra cá. Vou molhar ela aqui um pouquinho. Vou passar aqui. Ó. Ela tá bem dura, tá, gente? Se vocês quiserem mais pastosa, pode botar mais água, tá? Mais 500 ml de água nessa receita. Mas pra mim já tá bom. Vou fazer um teste aqui agora pra vocês. Pegar um paninho que já tá até sujo, paninho da pia. Que eu limpei o fogão. E vamos ver se ela vai dar brisa e vai limpar. Só com a esponja, tá? Bom, minha esponja tá bem acabadinha, né? Não tá valendo nada. Nossa Senhora. Mas vamos ver como que ficou. Só dei uma passadinha só de leve. Você imagina se passar o Bombril. Gente, ó, ficou bonito. Eu só passei só a esponja de leve, né? Só pra ver se. Olha aí, gente. Olha o resultado. Olha só como ficou limpinha, ó. Tá vendo? Olha isso, que maravilha. Gostei mesmo, ó. Muito boa. Então, vocês sabem que a pasta é maravilhosa. Então, é isso aí, pessoal. Aqui está a nossa pastinha feita de laranja, tá? Que é a casca da laranja, né? Então, eu espero que vocês tenham gostado, tá? Peço a vocês que curtem, comentem, compartilhem. Não deixe de fazer essa maravilha, tá bom? Então, é isso aí. Um beijão no coração a todos vocês, que Deus abençoe a todos nós e até o próximo vídeo, tá? Beijos, tchau, tchau.